Fala galera que acompanha o canal MMO, beleza? Então galera, como diz aquele ditado, né? Nem tudo feito às pressas fica 100%. Aquele dia que nós fizemos a troca de óleo e a calibração, por algum motivo, eu calibrei a bengala com a medida correta, que era de 171 mm para Titan 2009 e diante. Só que eu acho que pelo fato de eu ter acabado de trocar o retentor e ter tirado todo o óleo, aconteceu de abaixar esse nível. E consequentemente começou a gerar aquele barulho na bengala. Um barulho bem famoso aí que o pessoal já ouviu aí na sua moto, aí o famoso proc, né? O proc, passa num buraquinho assim, uma valetinha assim, de leve, uma velocidade não muito alta, faz proc. O que eu verifiquei? Vocês estão vendo esse risco aqui, ó. Acredito que esteja dando para ver. Eu verifiquei que o nível máximo desse risco, esse risco é onde que o guarda-pó acabou deixando o nível da marca, que acaba fazendo com aquela poeira, com um pouquinho de óleo, acaba fazendo aquela marca. Então eu verifiquei que essa distância aqui é o máximo da bengala. Ou seja, por algum motivo, por bolha de ar mesmo no fluido, aconteceu de passar do limite máximo de amortecimento. O curso dessa bengala da Titan 150 é de 115 mm. E o que aconteceu? Estava dando 120 mm, que é o curso máximo da bengala, ou seja, ia gerar algum tipo de barulho, batendo tanto para cima quanto para baixo. O que nós fizemos? Nós removemos a tampa da bengala, removemos a mola e vamos acrescentar óleo aqui e vamos calibrar novamente, para ver se a gente chega no 115 mm, que é a altura máxima. Para quem não sabe, o amortecedor funciona da seguinte forma: se você tiver muito pouco óleo, ele vai bater no fundo, e quem limita a altura do amortecimento, onde termina, né, a batida, não tem nenhum tipo de batente, é o próprio fluido de suspensão. Então, se você colocar muito óleo, você diminui esse curso aqui, digamos assim. Quanto mais óleo você vai pondo, vai diminuindo. Se você encher até a boca e pôr a tampa e a mola e o óleo vazando para fora, digamos assim, né, numa brincadeira, essa suspensão praticamente nem irá funcionar. Então a gente vai, agora que a gente tem certeza que todo o ar saiu para fora, a gente vai colocar o óleo novamente e vai recalibrar ela com 170 mm. E eu não vou mostrar o procedimento, vocês já viram no outro vídeo. Eu vou recalibrar ela e vou remontar no local e vou andar e vou fazer a medição do nível. Vou deixar essa marca já pronta aqui e vou fazer a medição do nível para ver se chegou no 115 mm conforme indicado. Ou seja, caso você esteja com sua suspensão batendo aí na sua moto e você não sabe se o motivo é bengala ou não, você com a suspensão em posição neutra, né, digamos assim, que seria aqui, o curso deve ser de aproximadamente 115 mm. Aquela marca de referência onde que vai batendo no máximo seria o curso máximo, né, 115 mm. Se estiver dando 120 mm, a provável causa disso seria a insuficiência um pouco do óleo, ou seja, 120 mm, ó, bati no fundo da bengala. Então já sabe, né, vai gerar barulho. Por enquanto o vídeo é só isso. A gente vai acrescentar o óleo, vai desmontar outra canela que ainda está na moto lá, e vamos finalizar aí mostrando o curso que deve ficar aí para sua moto não bater a suspensão igual ficou batendo. E aí, então, beleza? Então, galera, beleza?
Depois nós descemos as bengalas e acrescentamos um pouco mais de óleo e refizemos o calibramento do nível de óleo da bengala com 171 milímetros. Poderia eu esperar mais um pouco, cerca de 1 hora, meia hora, 1 hora, antes de calibrar? Poderia, mas acabei calibrando com um pouco menos tempo. O que aconteceu? A gente conseguiu diminuir um pouco menos o curso que está gerando. Vamos ver se a gente consegue mostrar para vocês aí. Não sei se vai dar para pegar. Então, galera, vou ter que colocar o paquímetro aqui de cabeça para baixo, porque eu não achei uma posição aqui que ele acabe se encaixando corretamente. Então o paquímetro já está na medida correta aqui, que nós já ajustamos previamente. A medida que está aqui no paquímetro aqui é de 115 milímetros, né? 100 milímetros, 110 milímetros e 115 milímetros, que é a indicada no manual é o curso que tem da bengala do manual do proprietário. Então a bengala está bem voltada para baixo, mas nós estamos aqui com praticamente a medida recomendada aqui, ó. Tá passando um pouquinho, porque por causa do peso da roda e do pezinho ela deve ter levantado um pouquinho para cima, mas nós estamos com a medida indicada aqui conforme o manual do proprietário. Então, lembrando, se sua bengala estiver acima de 12, né, de 12 milímetros aqui, que é o curso máximo, você terá a grande chance de gerar um barulho extra aí na sua bengala. Então é uma dica, né? Acabou gerando esse tipo de problema. Tivemos que desmontar a tampinha da bengala, remover a mola e acrescentar um pouco mais de óleo. Ou seja, então você trocou o óleo da sua bengala, verifica. Logo que você troca o óleo, provavelmente se andar um pouco, a própria poeira aqui vai gerar uma marca aqui. Então ela no cavalete você verifica aí o nível que está registrando na sua bengala. Caso você não tenha uma ferramenta como essa, isso aqui se chama um paquímetro, e você pode estar obtendo um paquímetro desse de plástico, que acho que é o paquímetro para eletricista. É uma ferramenta extremamente barata você comprando ele de plástico. Então nós temos agora uma diferença que nós tínhamos antes de aproximadamente, deixa eu verificar aqui, a diferença de 5 milímetros. Antigamente nós estava batendo no 120 aí gerando alguns barulhos na bengala, e agora a gente tem uma referência e uma distância a menos de 5 milímetros, que é o curso que a Honda recomenda para essa bengala dessa moto, com 115 milímetros, ok? Se sua bengala estiver dando curso de 120 milímetros, provavelmente ela está batendo lá no final lá, e por este motivo pode estar gerando um barulho extra aí na sua moto aí, o famoso proc-proc. Então, lembrando novamente, quanto mais óleo você coloca, menos curso fica, e quanto menos óleo você coloca, mais curso fica, mas também com possibilidade de gerar algum barulho extra aí. Então esse é mais um videozinho dica, fica pra galera saber aí mais ou menos como funciona, e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Fica com Deus.